1954, Jerry Levin foi sequestrado em Beirute, Líbano. Esta é uma dramatização do relato de Cis e Jerry Levin sobre suas experiências durante o cativeiro. Vítimas do Terror. Distribuição Fox Film do Brasil. Versão brasileira SC São Paulo. Em nome de Deus, eu, Lucio, aceito você, Jerry, como meu marido, para vivermos juntos, de hoje em diante, na alegria e na tristeza, na riqueza e na pobreza, na doença e na saúde, para amar e respeitar, até que a morte nos separe. Este é o meu juramento. Agora que Jerry e Lucille estão unidos pelos laços do matrimônio, com a união de suas mãos e a troca mútua de alianças, eu os declaro marido e mulher, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pode beijar a noiva. Eu te amo. Eu te amo. Nasci e cresci em Birmingham e vivi uma vida sulista bem discreta. Frequentava a igreja aos domingos, era diretora do Conselho de Artes de Birmingham e membro da Liga Jovem. Esta era a minha concepção de envolvimento até conhecer Jerry Levin. Jerry, onde foi mesmo que você disse que ia levar Cis na lua de mel? Maninho, comporte-se. Não, não, eu me esqueci. Era Londres, ou Paris, ou Roma, ou... Bloomfield Hills. Michigan! Ah, foi isso mesmo. Eu quero apresentar ao resto... Já tinha me casado antes, mas não deu certo. De repente, apareceu Jerry, me prometendo uma segunda chance. Para onde você for, querido, eu também irei. É mesmo, é? Então espere só, espere só. Voo 204 para Beirute, portão de embarque número 6. Eu não estou gostando nada disso, Cis. Sinto muito, mas não posso fingir que estou. Não há por que se preocupar, mano. Eu já falei, isso não é nada demais. Cis, mas você vai para Beirute. Isso mesmo. Vou ficar com o meu querido marido, que vivia sonhando em ser correspondente internacional, desde que era entregador de jornais em Michigan. O Líbano está em guerra. Beirute é o sonho de Jerry realizado. E ele é seu. Isso ele é. Sou uma mulher de sorte. É. Nós vamos nos atrasar um pouco para chegar ao escritório. A caminho do Biro, fomos detidos por um ataque inesperado. Tudo começou quando uma unidade do exército libanês, defensor do governo dominado pelos cristãos, estava se locomovendo nesta rua aqui em frente. Aí uma unidade da milícia Amaldi, na Biberri, os defensores da população muçulmana xiita, saiu daquele prédio logo ali e abriu fogo contra eles.